Brutalhada, o negócio é o seguinte, estamos aqui de volta no vídeo, ó, chegou pra mim aqui, ó, é um óleo ATF mais 4, viu, pessoal, sempre tem que colocar pra esse tipo de caminhonete, tipo de transmissão. Chegou aqui, ó, e o pessoal da 4x4 Import, que mandou pra mim, então muito obrigado, sempre, tudo que eu preciso da minha caminhonete, não só a Dodge Ram, todos os tipos de caminhonete que você imaginar, eles têm de peça, transformação, desde de um filtro do óleo até o que vocês imaginar, fazer transformação. Inclusive, eu vou colocar aqui para finalizar o vídeo um projeto que eles acabaram de fazer exclusividade aí no Brasil, lançamento da 4x4 Import Select Projects de uma Ranger 2021, transformaram em uma F150. Então vou finalizando o vídeo por aqui, mas antes você acompanha essa transformação, tá top demais, e segue o pessoal lá também. Vou colocar o link deles aí na descrição, lá do Instagram deles. Fortalece lá 4x4 Import que você precisar, é só chegar lá. Olha só que top! Aô, brutalhada! Firme no boi! Aperta no gatilho aqui, é o Marco Brasil. Aí, galera reconhece nós ali, a bodona tá famosa. Você diria que tá parando, vai pra tirar foto da bodona já do que eu. Brutalhada, aperta no gatilho aqui, é o Marco Brasil. Filho, trazendo mais um vídeo pra vocês. Mano, eu tô sem cinto porque nós estamos chegando ali, tá? Acabei de tirar a fitinha, então. Tinha derrubado um trem, mas use cinto. Eu vou pôr o cinto aqui pra não ficar pintando. Brutalhada, seguinte. Tô chegando, tô indo ali no Eric Von Karate, nosso parceiro aqui de Londres. Instalação, vocês já conhecem, já acompanham, já viram no canal. Quando fechar o vídeo também pode tirar esse tapão direto aqui. Pronto, agora ficou sossegadinho, ligar o arzinho, ó. Papai de família, quando tiver os nenenzinhos é assim. Então tá molecão, né? Deixa o trem tornar. Brutal, é o seguinte, então estamos chegando no Eric Von Karate. Tem uma super novidade pra vocês. Tá ali atrás, no banco de trás. Chegou o que tem de top, é o que tem de melhor aí da Stetson, né? Os modos pra gente tá tocando. E o projetinho de som vai vir. Falei pra vocês que ia vir e tá vindo, né? Já adquiri aí os produtos da Stetson pra já deixar tudo organizado pra fazer um trem top, brutal, de qualidade. Demorei, vocês estão cobrando aí o som já faz tempo, né? Então eu esperei pra... Não, já que vamos pôr som, vamos pôr som pra derreter. Só pra pôr um somzinho em minha boca, nós não vai fazer. Então tá vindo aí um projetinho tópico que há de melhor, né? Ainda falta bastante coisa ainda, mas já chegou muita coisa pra nós aí. Eu vou mostrar pra vocês. Vamos chegar ali no Eric, ali, vamos falar com o gordinho aí. Já vamos mostrar aqui que chegou aí de mercadoria e vamos ver como é que vai ficar esse projeto aí. Vem com nós. Chegamos, brutalhada. Fala, gordinho. Firme no boi ou não? Põe ela de frente ou põe de ré aí? É o seguinte, tem uma mercadoria pra mostrar aí. Bom ou não? Ó, isso aí, brutalhada. Chegando aí, muito like nesse vídeo. Se inscrevendo no canal se você não é inscrito, brutal. Tem muita gente aí não se inscrevendo. Ativa o sininho, coloca para receber todos os nossos vídeos.
certo? Você ajuda o canal nosso a crescer. E vamos aí, projetinho de som vindo, vamos mostrar o conteúdo pra vocês. Chama não, convoca, só vamos, só vamos. Chama não, convoca. Bom não. É o seguinte, então a galera do canal aí cobra direto o som. Eu falei, mano, se for pra fazer som, tem que fazer um bagulho top. Ficar um negócio meia boca, não adianta mexer com som, tempo, dor de cabeça. E a galera do som também fica um trem pra depois ficar mexendo, melhorando, sai mais caro o moica farofa. Exatamente. Já vem faz um negócio top. Então eu já fiz o pedido da Stetson. Chegou os trem, mano. Chegou. Só que tá ligado que eu não sou entendido de som, então eu já tô fazendo pra você mostrar. Faltou Miguelzinho aí, né, mas o homem tá viajando pra Dubai, bilionário, esqueceu os pobres aqui no Brasil. Vamos abrir a tampa ali, abre a tampa da caçamba aí, vamos mostrar pra lá. Rapaziada, olha, pegou bem, mas já tá até aberto já, né? Bem dizer, a caixa já tá aqui. Vamos lá. Olha só, pacote da alegria. Eu sei que é top. Eu fiz o pedido aqui do que tinha de melhor para nós pôr pra derreter. A bodona, o trem arrochar. Agora você vai me falando aí, velho. Isso é uma Vulcan 8000 lançamento da Estética. Lançamento? E muda bastante de um ano pro outro, né? De lançamento, quando eles lançam, né? Mete marcha aí, vamos mostrando pra galera. Tecnologia, né, mano? Tudo vai melhorando. A questão de alimentação, desempenho do som. Rapaz do céu. Olha só. Vulcan 8000. Rapaz, esse negócio é bruto. Isso aqui pode deitar e dormir. Pode. Isso aí pode ficar. Tem impressão mesmo? Você tá doido. Põe ela ali, tá ali bonitinho. Tem mais coisa aqui, ó. Esse provavelmente seja pros médio grave, entendeu? Pra tocar os médio grave, né? Sim. E esse Aí, ó, é o X3000, lançamento também. Vai pedir tudo novo, tudo lançamento. Vai falando aí que você... Eu já vou fazer isso aqui, ó. Lançamento. Top demais. X3000. E o que muda dos mais antigos, assim, de uns anos pra trás? Igual eu falei pra você, em relação de tecnologia, eles vão melhorando cada dia mais, né? Sério, ó. Seguinte. Isso aí eu sou locutor de rodeio. Exatamente. Manda com os amigos cantor direto, preciso tocar um violão e tal. Às vezes tem um monte de gente, só o cara sozinho no peito não dá. Já tem uma mesinha, gente. Tem uma mesinha pra fazer um show ao vivo. Dá pra ligar violão, microfone, já que não tá tendo rodeio, vou pegar o meu microfone, deixar dentro da caminhonete. Vou sair narrando montaria aí, velho. Cavalgada com a caminhonete. Cavalgada, não fazer cavalgada. Vou mostrar lá. Aqui, ó. Mais um módulo. Esse aqui é pra tocar as cornetas, né? Twitter, exatamente. Pra tocar corneta e Twitter. Mano, tá bravo. Tá bravo. Ó. Cabo blindado, o melhor cabo da atualidade são esses. Cabo blindado, brutal. Faz toda a diferença. Faz tudo diferença em relação a ruído. Não, falei pra você que. É top, não. O que eu falei lá atrás, ó? Se eu for mexer, controlinho, ó. Esse controle aqui é de longo alcance, mano. Controle de longa distância aí, pá. Se de fora, só sentar na cadeira. Só no controle remotinho, só na. Vamos lá. Esse aqui é o processador. FTX 2448. Processador. É isso aqui, como que eu posso falar pra você? Aqui o violão não tem aquele... É o coração do som aqui. Você pra regular? O afinador. Isso aqui dá qualidade. É aqui que deixa o trem. Sim, você consegue dar os cortes de frequência, dar mais grave, dar mais médio, dar mais agudo, deixar... Bom, tá faltando coisa ainda, né? Não, aqui aí, fala pra você bem, verdade. Dessa parte tá pronto, mas tem os falantes ainda, né? Tem que ver, vamos estudar a caixaria, o jeito que vai ser o som. Caixa tem bastante. Proteção de senha, tem tudo. Caixa tem um monte aí, né? Aquela uma ali é do Renato, né? Aquela ali é do Renato. Olha lá, gente, aquela caixona bonita. Laranjada. E faz quanto tempo que eu venho aqui essa caixa daí? Não monta o som? Com um tempinho, bicho, também. Ô, Renatão Garcia, vamos vir montar o som, filho. Hein? Para a L200, a Tritonzona aí, encosta. A Hunter, vamos fazer a brutona dos Hunter aí e pôr pra estralar.
Falar pro Miguelzinho pegar na orelha dele e voltar aí, viu, Miguel? Vamos pegar você na orelha dele e fazer o homem. Só que anda de... Dá uma olhada, dá uma olhada, cara. E isso aí dava certo ali ou não? Vamos pôr ali pra ver como é que fica? Então nós vamos montar ele na caçamba ali, só pra ver como é que... Ô Renato, o que você acha de nós instalar, velho? Não usa mesmo? Ô Eric, você libera aí, Eric? Quer montar o somzinho dele? Eu tô com os módulos, tá tudo aí, só tá faltando a caixa. Demora até você fazer um pouco, né? Tem um monte de encomenda. Já tá a caixa pronta ali. Já tá tudo no jeito, só nós meter o falante ali. Você vai curtir primeiro que ele? Ah, ele não monta o som, monta, né? Aí lascou, hein? Bem, eu vou instalar primeiro, depois quando ele resolver vir, nós desmonta. Aí sim. O que você acha? Será que ele vai gostar? Não vai gostar que nada você disso não. Vamos colocar lá na caçamba, ver se fica bom o negócio? Vamos pôr, vem com nós, vem com nós. Aí pronto. Eu pego aí, você quer do outro lado lá. Saltando aí, ué? É melhor? Peraí, deixa eu ir lá. Vou pegar, Gabriel. Aí, botar. Agora você sai de tempo e você não alcança. Eu não alcanço. Olha lá. Aí, Renatão, você não vem montar seu som, velho. Vou botar ele na botona, mano. Certeza, meu. Tirar o trem ali. Vamos ver como é que vai ficar pra nós ter uma noção. Certo? Rapaz, vai ficar chique, hein? Ei, dá pra usar assim, não dá não? Dá amarra certinho. Rapaz. Ó. Vocês acham? Vamos meter? Vamos instalar ou não? Ó, ele tá demorando demais, velho. Vai meter, ó. Já sai instalando o somzão na cidade. Ô, Renatinho, instala logo esse som, velho. Pra nós já fazer um campeonato, a Dodge Ram com som, Boquinha. Boquinha também, como que é o projeto do Boquinha? Vai ficar Dodge Ram com som, E250 do Boquinha e a Triton do Renato com som. E a saveira do Miguel. E a saveira do Miguelzinho, que tá estourado, tá lá em Dubai, mas logo ele tá de volta e ainda vai gravar. Mano, ainda vai fazer uma competição de som. Vamos ver qual que estronda mais. Você tá doido. Aí, ó. Então é isso aí, mano. Isso é o som do Renato. Vamos encher o saco do Renato. Vai lá nele e fala... dá uma ideia aí, quero o som, instala o som. Vem instalar o som, coisa assim do tipo. Vem instalar o som. Hashtag instala o som. Pronto. Hashtag instala o som. Manda lá pro Renato, mano, pra gente animar ele pra ficar as caminhonetes. Não botou só pra ter uma ideia aí, viu, Brutaiado? Mas não vai pôr, não. Daqui a pouco chega o estranho, né? O gordinho. Daqui a pouco vai chegar mais coisa. Eu vou mostrando pra vocês. Passo a passo a instalação. Vai umas 6 baterias, né? Vai. Então o negócio é bruto. Bateria vai com força. É pesado, bateria vai com força. Vai ficar chique ou não, Eric? Vai ficar brabo seu som, hein? Peça no projetinho então, ó, que eles estão montando pra você. Vai ficar diferente. Vai ficar diferente. Você viu ali que chegou já ou não? Aqui, ó. Viu? Só coisa top. Isso aí Chegou só lançamento. Só primeiro, só lançamento. É tudo que tem de melhor no mercado, tá aí, ó. Você tá doido, não vejo a hora. Top. Chegando só lá depois é com 6. Aí o projetinho eles estão desenvolvendo lá pra montar. Já estão bolando já? Bolando. Então, Bruno, estamos aqui no Eric Karate, é um dos melhores do Brasil. Tem gente do Brasil inteiro que vem aqui fazer som aqui, né, Eric? Tem bastante gente. Gente que vem de fora. Bastante. E se o Renato demorar muito, eu vou pôr o som dele, mano. Hã? Olha lá, ali, cara. Vai, já dá pra usar, não dá não? Ou nós temos que fazer um negócio certinho, na medida, melhor, né? Não, o seu vai ser embutidinho ali, não vai ficar vibrando, não vai ficar Fica correndo melhor. as caixas vai ser tudo embutidinho ali, né? Fica tudo filé. Feito pra medida da caçamba da Bodona. Feito pronto pra ela. Top demais. Vai ficar explosão, Brutado. Então muito like nesse vídeo, se inscrever no canal se você não é inscrito. E vamos que vamos, mano. Chama não, convoca. Fazer aquela thumbzona bruta agora e boa. Então é isso aí, brutaiada. Se você gostou desse vídeo, deixa muito like. Como eu falei, se inscreve no canal se você não é inscrito. Vocês pediram muito que viesse um projetinho de som. Eu tava na dúvida se ia fazer ou não. E, pô, mas vocês aí do canal merecem, né? A gente tem e agora, né, moçada? Fazer um trem que é diferente, é gostoso o som, tá numa festa, tá com os amigos, curtir.
E o trem, como eu falei, tem que ser de primeira. Chegou aqui o material já da Stetson, dispensa comentários, a linha número 1 do Brasil. Mano, botamos um som ali do Renato só pra dar uma zoada, pra ver se o homem anima, né? Fazer o som dele. Vamos encher o saco pra ele fazer também. Nós vai juntar a turma depois, fazer um campeonatinho bruto de som. Marquinhos, depois é com vocês, hein, Marquinhos? Pô, pode deixar, traz aí pra nós, vai executar o trem. Vocês executam aí. Vai ficar pipoco. Não é não, Ronquinho? Pô, vai ficar top, hein? Hã? Depois nós vamos fazer vídeo, sair acordando os outros na rua. Acordando os outros, dando... Nossa senhora, assustando os outros. Então é isso aí, Brutada, finalizando o vídeo pra vocês, ó. Se você quiser adquirir algum desses produtos aí da Stetson, eu vou colocar aí o Instagram deles, o site. Tá aí o link na descrição. Corre lá também, se for montar seu som. Vai no número 1, vai na Stetson, você não vai ter, tá certo? Até o próximo vídeo. Let's go, Cowboys!